Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo eu vou te mostrar como eu tô me preparando para as provas de residência médica que eu vou prestar no final do ano. Bom, eu tô na última semana do internato, na última semana da faculdade, então eu vou me formar e vou prestar prova de residência no final do ano já. Então, no ano passado eu tentei conciliar os estudos do internato com estudos para prova da residência. Só que eu não entrei em nenhum cursinho, não usei nenhum material de apoio assim, nenhum cronograma. Eu mesma tentei criar um cronograma no início do ano, só que eu não consegui colocar ele muito em prática, não funcionou e acabou que eu segui o restante do ano estudando apenas os assuntos do internato. Então, o que eu tava vendo no internato, nos rodízios, né? Eu chegava em casa e estudava aqueles assuntos e alguns outros assuntos que eu via alguma coisa relacionada, ou por exemplo, elétrica, eu queria revisar. Uma coisa que eu fiz no ano passado foi introduzir as questões nos meus estudos. Então, eu estudava os assuntos que eu tava vendo no internato, mas no final de cada bloco eu sempre fazia questões. E isso eu percebi que foi algo que me ajudou bastante, que melhorou meu aprendizado e que eu senti que eu consegui, de certa forma, estudar, aproveitar aquele conteúdo também para residência. Mas esse ano é ano de prova mesmo, então não dava para continuar nessa aí, meio que seguindo a maré. Eu preciso me preparar adequadamente para chegar no final do ano, ter bons resultados, né, nas provas e conseguir a minha aprovação na residência que eu quero. E por onde eu comecei? A primeira coisa que eu fiz foi definir quais e quantas provas eu faria no final do ano. Isso não é algo fixo, mas eu decidi nesse primeiro momento que serão 5 provas. A minha prova principal, o meu maior foco é o Enare. Mas além disso, eu quero fazer também SUS São Paulo, SUS Goiás, SUS DF e PUC Campinas. Os fatores que me fizeram escolher essas provas são as possibilidades, né, dos serviços, de acordo com quanto ele é recomendado para a especialidade que eu quero, a localização, as cidades, de acordo com a proximidade da minha família, onde eu pretendo morar, e para ter opções, né? A minha prova principal é o Enare, que ele acaba te dando várias oportunidades, né? Porque você consegue escolher depois a instituição, então é uma prova que te dá uma gama de opções depois, mas eu não queria apostar todas as fichas e fazer uma prova só. Então eu escolhi 5 porque eu acho que é um número bom, no sentido que nem fica coisa demais que tentando me preparar para tudo eu acabo não me preparando para nada direito, mas também não fica aquela, ah, eu tô apostando todas as minhas fichas em pouca coisa e se não der certo eu desperdicei, vamos dizer assim. E o segundo passo foi escolher o meu cursinho de residência. Ano passado eu conversei com muita gente sobre experiências com cursinhos, né? O que que eles estavam achando, quem estava fazendo. E no final do ano passado eu fui para um evento presencial em São Paulo e conheci o Medcoff. O Medcoff é um cursinho para residência médica, uma plataforma online, então as aulas estão lá disponíveis. E conhecendo toda a estrutura, todo o formato de aulas, toda a metodologia deles, eu escolhi o Medcoff para ser o meu cursinho de residência durante esse ano. E como funciona o cronograma do Medcoff? As provas de residência, elas dividem, né, as especialidades em 5 grandes áreas: a clínica, cirurgia, ped, GO e preventiva. Então, a gente tem um conteúdo programático, que são todos os conteúdos que serão abordados durante o ano, e tem um cronograma semanal. O cronograma semanal, ele é dividido por cada grande área e traz exatamente quais são as aulas daquela semana, quais são os conteúdos daquela semana que eu preciso estudar. E também no cronograma semanal tem a classificação daquelas aulas em verde, amarelo e vermelho. Por quê? O que que significa essa classificação? O cenário ideal é que você consiga assistir todas as aulas, mas se você tiver uma semana mais apertado, enfim, as coisas não darem muito certo, você não conseguir assistir tudo, essa classificação te mostra quais aulas são imprescindíveis que você assista. Então, as aulas vermelhas, elas são mais importantes, as amarelas intermediárias e as verdes as de menor importância. Então, se você precisar escolher, ah, não vou ter tempo para assistir todas as aulas essa semana, preciso priorizar, você dá mais atenção, né, para as aulas que são vermelhas. E no cronograma vem de acordo com cada grande área, né? Quais são os conteúdos, quais são as doenças, os temas daquela semana. As aulas do Medcoff começaram no dia 9 de janeiro, mas eu só me matriculei no final, na última semana de janeiro. Então eu comecei aí 3 semanas atrasada e ainda estou correndo atrás de puxar todas as aulas, né? Por conta dessa correria aí final também do internato, do final da faculdade. Mas aí eu tô puxando as aulas que eu perdi porque não tinha me matriculado ainda para conseguir ficar em dia
dia com o cronograma. Os blocos das aulas são separados por mês, então cada grande área, cada mês já vem lá separado também dentro, depois, de acordo com as semanas. E em cada aula, embaixo, tem um pré-teste, que é uma questão para você testar o seu conhecimento a respeito daquele tema. E também tem um arquivo de resumo, né, que é o material de apoio daquela aula. Os resumos são muito bons. Além disso, também tem as revisões programadas e os simulados, né, que acontecem aí ao longo do ano. Os fatores que para mim foram mais importantes na hora de escolher o MedCoff como o meu cursinho para residência, primeiro foi a flexibilidade, no sentido de que o cronograma traz as aulas que eu tenho que assistir, mas eu escolho os momentos que eu vou assistir essas aulas de acordo com a minha rotina, né, como tá indo a minha semana. Não é aquela coisa que vai ter aula um dia específico e aí depois vai ficar complicado se eu perder. Então a flexibilidade foi um fator muito importante. A organização e a metodologia deles, né, a forma como o cronograma traz tudo para você, te indicando até como priorizar os assuntos se você não estiver dando conta, né, de tudo por conta da sua rotina, da loucura que foi a sua semana, isso também me deu muita segurança. Os resultados que eles tiveram das provas do final do ano e do Enarem agora, gente, foram surreais. Muita, muita gente aprovada, aprovada nos primeiros lugares, nas residências mais concorridas. E isso me deu muita segurança para ver que a metodologia deles funciona, que trouxe ótimos resultados aí pra galera que fez no ano passado. Então isso me deixou bem mais segura. Eu tô fazendo o R1 extensivo para acesso direto, né, que é a especialidade que eu quero entrar, ainda vai ser minha primeira residência, então é uma residência de acesso direto, e tô fazendo um R1 extensivo. Questões. Como eu falei pra vocês, eu introduzi as questões dos meus estudos no ano passado, então pra cada assunto que eu estudo, eu faço pelo menos 30 questões sobre ele. E isso todos os dias, independente, né, do assunto que eu veja, sempre 30 questões daquele assunto depois. E o MedCoff tem o QBank, que é um banco de questões. Então eu consigo montar os meus blocos, escolher a quantidade de questões que eu quero, os assuntos, filtrar também aí pelas instituições, se eu estiver estudando para uma prova específica, e aí eu faço as questões. Você consegue escolher dois modos para fazer o banco de questões, né? Ou pelo modo tutor ou modo padrão. No modo padrão, você só consegue ver as questões que você acertou e as correções no final do bloco todo. E no modo tutor, você já vai aparecendo aí, você responde a questão, já aparece se você acertou ou errou, e a justificativa para você já ir revisando também ali. Isso é de preferência de cada um e para os objetivos que você tiver aí na fase de preparação. Eu particularmente prefiro usar o modo tutor, porque aí eu já vejo a resposta, entendo o que eu errei, o que faltou, se é falta de conteúdo, se eu me confundi na questão, e entendo o que aconteceu para eu ter errado aquela questão, para poder corrigir aquilo depois. Dentro do QBank, eu também consigo fazer os simulados e as provas na íntegra. Então eu escolho lá, tem um banco muito grande de provas e simulados, tantos que ainda vão acontecer, né, que seguem o cronograma, mas também simulados que já rolaram, que você consegue fazer, e as provas de diversas instituições para você ir fazer no final de semana, para fazer uma análise geral de como você tá pensando numa prova como um todo. A minha rotina ainda tá incerta, porque eu tô terminando o internato, eu vou mudar de cidade, eu vou precisar arrumar um emprego, ainda não tenho todas as informações certinhas de como vai ser tudo isso, mas independente de como tiver a minha rotina, como o cronograma é flexível, eu sei que vai ser mais fácil de eu conseguir me adaptar e conseguir, né, colocar os estudos pra residência realmente dentro aí do meu dia a dia, para eu conseguir fazer tudo o que eu preciso e estar preparada no final do ano. Eu vou deixar aqui embaixo o link da plataforma MedCoff para vocês conhecerem. A minha experiência até agora está sendo muito boa, o cronograma tem funcionado bem, eu tenho gostado muito da qualidade das aulas, dos resumos também. Eu não faço meus próprios resumos porque eu sinto que eu perco muito tempo, então ter esse material de apoio na hora que eu quero ver, né, tirar alguma dúvida sobre aquele assunto já pronto ali é ótimo para mim. Eu ainda estou em fase de adaptação também, eu estou descobrindo como funciona esse mundo aí de preparação para as provas de residência, mas eu tô fazendo tudo que eles orientam, né, o que eles colocam lá que é importante, e está me trazendo mais segurança. No ano passado eu sentia que eu tava muito perdida, eu não sabia exatamente por onde começar, e isso me tomava tempo, porque eu ficava tentando entender o que eu precisava fazer, e tendo o cronograma mais direcionado, eu realmente sei o que eu preciso fazer, então eu não preciso ficar pensando, eu já sei diretamente, já assim, sento no momento para estudar, já sei o que eu preciso fazer. Isso tem me poupado muito tempo. Bom, esse ano então é ano de preparação para a prova de residência, ano de formatura, ano de mudança de cidade, ano de começar a trabalhar. É muita coisa que tá acontecendo e que vai acontecer. Se você quer acompanhar mais essa jornada, já me segue aqui, segue lá no Instagram e no TikTok também. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!